Ok, pessoal, aqui nós temos o unboxing do iPod Touch de quinta geração. Bem legal, como é que eu faço para ver essa caixa? Eu vou meio que explicar para vocês por que que eu estou comprando ele, né? Por que que eu estou usando ele. Eu prefiro Android, como vocês devem saber, eu tenho várias Androids e com o mesmo preço, pessoalmente, eu teria ido por um Nexus 4. Com o mesmo preço do iPod Touch de quinta geração, eu podia ter comprado o Nexus 4. Tirar o selo aqui. Mas eu preciso de um dispositivo com iOS para testar as aplicações que eu desenvolvo, então eu sei que dá para testar com emuladores, mas não é 100%. E eu preciso testar 100%. Então, entre o iPad, iPod e iPhone, o iPod é o mais barato, o de quinta geração é o mais novo, o de quarta geração até roda o iOS última versão, né? Mas esse daqui deve durar mais, tipo nas próximas versões, esse daqui deve durar um pouco mais. Aqui temos dois stickers da Apple, dois adesivos, um cabo Lightning, que é o novo deles, né? Uma novidade. É um cabo mais fino, eu vou mostrar para vocês. Nós temos aqui uma caixinha de meio que isopor, papel, os novos headphones da Apple, que são meio que in-ear, né? Eles são de plástico duro, mas ele tem um formato que deveria encaixar melhor na sua orelha. Então, bem legal. Parece ser melhor. Ele não tem o botão nem microfone. Tá? E aqui nós temos o loop, que é uma pulseirinha. Parece ser um plástico bem barato. Que eu vou mostrar para vocês também. Então, aqui veio ele. Vamos tirar ele desse plástico duro. Tá aqui as instruções, é só fazer assim. Deveria sair. Tirei o adesivo, mas não era isso que eu queria ainda. Ah, aqui está ele. Nossa, ele é extremamente leve e fino também. Mostrar para vocês comparação de tamanho. Esse daqui é o Xperia Play. Esse daqui é só 6 milímetros, né? Xperia Play é bem maior, bem mais grosso. Muito leve também, muito mais leve que o Play. Vamos dar uma olhada aqui. A tela de 4 polegadas. Vamos ligar. 4 polegadas. O Retina, né, com IPS, então os ângulos são bem legais também. Botão home, câmera de 1,2 megapixels, que filme em HD 720p. Atrás dele esse metal. Câmera de 8 megapixels, 5 megapixels e o flash LED. Ela também tem autofocus e tem um alto-falante ali, um microfone. Aqui nós temos a antena Wi-Fi, porque ele é todo de metal, então precisa ter uma antena. Botão para bloquear a tela. Volume para cima e para baixo. Aqui o botão home de novo. Aqui embaixo nós temos os furos pro som, né? O Lightning, que é o conector. Eu não sei se está focando, por isso que eu não trago mais. Não, melhor voltar, ele saiu de foco. Eu tô tentando ajustar a câmera de um jeito melhor. Eu estive forçando com as opções da câmera. O novo conector, ele pode ir dos dois jeitos. Assim. Ou assim. Pra mim, ele, sem ter usado ele, parecia ser meio frágil, mas não. Tranquilo. Ele é menor, né, do que o antigo e pode entrar dos dois jeitos. Bem legal.
E outra novidade é esse daqui, ó. Você aperta aqui. Ele não vai focar, mas se você aperta, ele sobe. É quando ele se elevar, você pode colocar o loop. E aí ele fica seguro. Você pode colocar ele no braço. É uma besteirinha aí. Mas é isso daí, esse daqui é só o unboxing. Eu vou fazer vídeos de jailbreak, tweaks e jogos também. Mas é isso daí que eu queria mostrar pra vocês. Bem legal, mas muito fino e muito leve. Aqui é um de segunda geração, né? Esse iPod aqui de segunda geração, como vocês podem ver, a tela é menor. Ele é bem mais grosso. Isso aqui é da Intel. Mas é isso daí. Obrigado por assistir. Dê uma olhada nos outros vídeos e fui.